ошибся. Агора tudo nada, pouco menos. Jogo de cartas marcadas, vivemos. Abolição traz a liberdade, mas qual a liberdade? De ser discriminado, eliminado, exterminado, alienado, delegado, orientado. Para consumir, se autoconsumir, se destruir, não ir além dos limites do gueto. Te destrói se você é negro, se não pode apagar. Discriminado para sempre será, mas se você comprar, a liberdade é sua. Parabéns, você foi sorteado. No capitalismo você está convidado a participar, se destruir, se autoterminar. A minha liberdade vai fazer você sorrir. Até onde você pode ir, até aqui. Igualdade nunca vi, estou pronto para esfregar na cara da sociedade a sua meia liberdade. Você tem a liberdade de moscar bancar, que é tu ficar no seu lugar inerte, sem questionar, refletir, se calar, o seu direito perfeito. Mas seu dinheiro a sociedade não questiona, não rejeita, aceita. Se você tivesse, não tiver excluído, favelado, marginal, bandido, será seu rótulo amigo. Observe, direitos humanos pra você não serve, mas a defesa do consumidor é perfeita, sempre aceita, argumento inquestionável. Que liberdade é essa? Liberdade de viver nessa miséria, liberdade de morrer nessa mazela. Passar fome, não ser visto como homem, apenas algo descartável. A sua liberdade pra mim é questionável, e pra você não há resposta. Mas um consumista pros valores se perder de vista, criticamente colocado no lado oposto ao seu lado, preparado, mensageiro da verdade, pronto pra entregar na cara da sociedade a sua meia liberdade. Que nos deixa quase sem voz.